Doenças raras é uma luta dura, quase inglória e desafiadora. Gostaria de agradecer ao deputado Diego Garcia de olhar para a gente, de olhar para os raros. Tá? Muito obrigada. Não há informações precisas sobre o número de pessoas com doenças raras no Brasil. O deputado Diego Garcia é um dos guerreiros dessa luta. Tá? O relatório que nós acabamos de aprovar é excepcional. Parabéns aos consultores, parabéns ao presidente da comissão, da subcomissão, mas especialmente ao Diego Garcia. Aliás, é um deputado que tem alta produção legislativa. E eu quero, em nome de todos os membros, parabenizar o nosso relator, o deputado Diego Garcia, que teve um papel importante, fez um relatório brilhante, e esse relatório irá contribuir muito com o Ministério da Saúde e também irá contribuir muito com os familiares, os pacientes com doenças raras. O deputado federal Diego Garcia teve o relatório aprovado na Subcomissão de Doenças Raras, na Câmara dos Deputados. O texto publicado para consulta pública durante uma semana recebeu mais de 90 contribuições. Essa foi a primeira vez que uma subcomissão da Câmara disponibilizou o relatório para participação da sociedade. Essa foi mais uma conquista de Diego Garcia, que luta incansavelmente pelas pessoas com doenças raras. Bom, pessoal, estou muito feliz, graças a Deus, mais um trabalho nosso concluído aqui na Câmara dos Deputados. Sou o presidente da Frente Parlamentar de Doenças Raras aqui na Câmara e tive a alegria de ser o relator dessa subcomissão, onde tive meu parecer aprovado. E agora, na semana que vem, esse trabalho, o relatório final, ele vai para aprovação na Comissão de Seguridade Social e Família. E isso vai nos possibilitar agora avançar em outros debates, em outras discussões, para fortalecer cada vez mais as políticas de apoio aos pacientes, às pessoas com doenças raras no nosso país.